eu fui fazer, a gente voltando da Europa, fomos fazer um show em São Paulo. Quando chegou em São Paulo, eu senti uma dor de cabeça muito forte. Fui no hospital. E ali eu recebi a notícia de que tinha uma lesão no cérebro e que aquilo poderia me causar algum problema. Eu já estava sentindo algo diferente. Às vezes pegava um avião, quando... sempre levava um livro comigo. Quando eu ia ali, eu não conseguia fazer a conexão das palavras. Falei, pô, o negócio é estranho e tal. Enfim, depois quando nós fomos gravar também uma homenagem ao João Nogueira, no álbum do Diogo Nogueira, eu fui gravar o cavaquinho, o Seu Maia já tinha feito e tal, aí como é que eu vou classificar isso? Aquele orgulho, né? Não, deixa eu gravar, porque foi eu que gravei e tal. Mas tava tudo pronto, era só chegar lá e participar. Quando peguei a partitura, que eu olhei, aconteceu a mesma coisa que tinha acontecido no avião. Falei, caramba. Falei, pô, que negócio estranho é esse? Mas já era a lesão. A sequela da lesão. Exatamente. Mas até então, eu não sabia o que tinha lesionado, o que tinha acontecido. Quando fui no hospital, que fiz o exame, que constatou mesmo o que eu tinha, aí fui desencadeando uma série de problemas neurológicos. Tive um AVC, depois tive uma lesão no nervo occipital e me causou também uma neuropatia periférica. Uma série de coisas acontecendo. Aí, nesse momento, eu achei que fosse sair logo do hospital. Fiquei lá por 3 meses. Exames, fui tão furado, me furado todo. Ficou até algumas marcas aqui, porque por conta de acesso profundo que eu tive colocado. Foi terrível. Então eu chamei, eu conversei com Deus, falei com Deus o seguinte: vou fazer uma parada com o senhor, me leva, porque está insuportável. Não faz mais sentido eu ficar aqui. Mas ao mesmo tempo eu sentia que eu não ia morrer. Coisa de louco, né? Então eu falei com Deus o seguinte: vamos fazer o seguinte, me dá outra oportunidade que eu te prometo que faço tudo diferente. Quando eu falei isso, eu entrei num processo de jejum involuntário, né? Porque eu não queria fazer aquele jejum, eu queria comer aquela comidinha, mesmo comida ruim do hospital, sem tempero, sem nada, mas era o que tinha, né? Era o que tinha. Mas teve uma parte do meu cérebro que foi afetada. Eu creio que tenha sido o sistema límbico, que ele é responsável por processar e armazenar sentimentos, emoções e a memória. E a memória degustativa, ela estava afetada, porque quando chegava o cheiro, a comida passava e vinha para me alimentar, eu sentia aquele cheiro. Não suportava o cheiro, me dava ânsia de vômito. E nisso eu fiquei uma semana sem comer. 7 dias sem comer. Qualquer procedimento hospitalar que a gente for fazer, você tem que fazer um jejum. Se você vai tirar sangue, você tem que fazer um jejum de no mínimo 12 horas. Se você for fazer um procedimento cirúrgico, no mínimo 24 horas. Pode ser um jejum total ou apenas um jejum parcial, mas o jejum ele tem que ser feito. Aí é que eu fui entender. Eu fui submetido a um jejum de 7 dias. É porque algo, hoje eu entendo, hoje eu tenho esse entendimento. Aquele jejum fazia parte do processo, da operação que o médico dos médicos já estava fazendo em mim. Coisas que a ciência, com a sua limitação, não descobriu e nem descobriria. Eu fui submetido a um jejum que estava sendo feito uma operação no plano espiritual. Porque, até então, eu fraco do jeito que estava, 7 dias sem comer,
para morrer era muito mais rápido do que para sobreviver e estar aqui hoje dando esse testemunho. Com certeza. Né? Pois é, era para eu ter ficado com várias sequelas. Mas, pelo contrário, eu acho que a minha mente foi renovada. Acho que ficou alguma sequela. Tu viu falando com o Xandão? Eu não tava lembrando. Mas aí isso é por conta da idade mesmo. O tempo vai passando. É sequela de outras coisas. Exatamente. Mas, enfim. E eu passei por aquele processo. Não morri. Né? Tanto é que eu tô aqui. Não morri, não. Tô aqui. E chegou um momento que eu falei, gente, o que eu vou fazer? Não concluí a faculdade que eu queria. Eu sei tocar, sei compor. Aí eu tenho que fazer isso mesmo. Tudo que você quiser fazer, você é capaz de fazer. Tudo. Nós temos a mente de Cristo. Tudo que você se propuser a fazer, você faz. Algumas coisas vão demorar mais tempo. Porque você vai ter que desenvolver uma habilidade, desenvolver o conhecimento. Mas se você se propuser a fazer, você vai fazer. Mas às vezes a gente fica limitado a achar que a gente só pode fazer aquilo, que a gente só sabe fazer aquilo. E aí eu estava limitado a pensar que eu só sabia compor, que eu só poderia fazer aquilo. Então eu montei uma banda, contratei uma produtora, porque, obviamente, eu já não estava no fundo de quintal, afinal de contas, foram 6 meses no hospital. E a carreira bombando, e os caras tendo que trabalhar e tal. E o diagnóstico que eu tinha era inconclusivo. Falei, continua vocês aí e coloca outra pessoa no meu lugar. Não tem condições de vocês ficarem na expectativa de que eu vá sobreviver ou de que eu vá morrer. Vai lá. Aí montei uma banda, comecei a fazer meus showzinhos por todo o Brasil, novamente e tal. De repente, fui cair no hospital novamente. Dessa vez, eu estava com um abscesso entre o abdômen e a coluna. Só que é o seguinte, se tentasse tirar pelo abdômen, poderia pegar um órgão vital e eu parar. Ou seja, eu morrer por ter um órgão vital afetado. Mas se tentasse tirar pela coluna, poderia comprometer uma artéria ou, de repente, a medula e eu ficar paraplégico ou tetraplégico. Mais uma vez, virei objeto de estudos, porque o médico foi fazer a anamnésia comigo e perguntou, olha, nós sabemos que você deve estar sentindo muita dor, porque onde ele está localizado, ele está comprimindo os seus órgãos vitais, deve estar comprimindo a tua coluna, você não está conseguindo nem se mexer muito. Né? Eu falei, pô, doutor, sinto muito te informar que eu não estou sentindo nada. Ele, não, mas não é possível. Ele pegava os exames, não, pelo raio-x, pela tomografia, ultrassonografia que a gente está vendo aqui e tal. Não, você está... Falei, pô, doutor, não estou sentindo nada. Pô, mas não é possível. Então, falo, como é que a gente vai tirar isso aí? Fui submetido a uma videolaparoscopia. Né, que é aquele examezinho com a câmera. Cara, só faz um furinho, vai lá onde tem que ir. Enfim, foi um sucesso. A minha primeira etapa foram 6 meses, né, internado, né? Fiquei mais um mês, completou o ciclo de 7 meses. Nesse último mês, foi que essa menina foi cuidar de mim. Ela foi designada pela equipe para ficar cuidando exclusivamente de mim. Porque ela tinha as manhas, como diz aí, se não tiver as manhas, não entra não. Ela tinha as manhas. E ficou cuidando de mim, cristã. Nós falávamos muito da palavra. Eu falava do que eu conhecia, né? Tudo eu trazia para o lado da psicanálise. É porque eu me achava o psicanalista. Enfim. Ela me confrontou com um texto bíblico.
está também no livro de Eclesiastes. Depois, com o passar do tempo, a gente começou a ficar mais à vontade, né? A gente começou a confiar mais um no outro. Então, eu falei com ela do voto que eu tinha feito com Deus. Ela falou, poxa, você fez um voto com Deus? Então, você tem que cumprir. Porque Deus não se agrada de quem faz voto de tolo. Falei, mas de onde que está isso? Ela abriu a Bíblia, está aqui. Falei, é verdade. Aí eu prometi. Aí me veio à memória tudo que eu estava fazendo. A banda que eu tinha montado, os shows que eu estava fazendo, os lugares que eu tinha ido, as canções que eu estava cantando. Porque tem algumas canções que eu cantava, algumas canções que eu compus, que... Misericórdia. Enfim, pedi perdão a Deus e falei com ele, cara, eu tenho que mudar o que está acontecendo, não faz sentido. Então ela me convidou para ir a um culto da igreja onde ela congregava. E eu fui nesse culto e a partir daquele culto eu nunca mais me afastei dos caminhos de Jesus Cristo.